Aqui estão Zé Bebé e Antônio Mendes. Seu Zé Bebé, Opa, quais são as novas? É queimar a máquina. vai. Não tem quem consegue isso aqui não, rapaz. Tem não, né? Pois é, seu Zé Bebé e seu Eu Antônio estava Mendes dizendo aqui. que chegou meu filho conversando comigo, eu dizendo, vamos se preparar para ver a comer suqué. A pão já está na Paraíba, não é brincadeira não. E é, Zé Bebé? Tuca dizendo, meu filho. Foi, né? Já comendo para... Mas o mundo só melhora, seu Zé Bebé. O mundo não anda pra trás não, só anda pra frente. Para as coisas, vai cadê dinheiro para o povo comprar? Não tem não, né? Olha aí, seu Zé Bebé. Danada. Me diga uma coisa, seu Zé Bebé. O senhor é de serraria ou é de arara? O quê? O senhor é de serraria ou de arara? Eu sou filho de arara, mas minha vida botada é só serraria. Eu cheguei acho que com 12 anos e não saí mais. O senhor nasceu em que ano? Em que dia, em que ano? O senhor pode dizer? Deixa eu ver. Foi ano da guerra, eu vim pra aqui. Não, eu digo o ano que o senhor nasceu. Em Arara. Em que ano? Que ano? O ano que o senhor nasceu? 1917, Nasceu em 17? 20 de setembro de 1917. Aí veio, morou na cidade mesmo de Arara ou na zona rural? Um francote de meninas. Mas o senhor nasceu na zona rural ou na cidade de Arara? Cidade de Arara. Foi, né? Aí veio pra aqui com 12 anos. Mas eu não anos aprendi a arte de alfaiate. E foi, seu Zé Bebé? O senhor veio com seu pai, não? Aprendi na alfaiataria de Aru Fabrício. Daqui eu ainda fui para João Pessoa, para João Caldas, trabalhar lá. Na alfaiataria de João Caldas? Sim, João Caldas, em João Pessoa. Ele pediu, veio atrás de Haroldo, um operário, para trabalhar, estava cheio de trabalho, não tinha operário. Aí ele viu numa mexeu um jaquetão que eu tinha costurado. Eu quero o rapaz que saiu, eu fui. Passei 2 meses lá, vim de novo, ele veio para casa. Depois ele casou, a mulher morreu, aí eu fiquei com ele, você é casado quase com... Estou com 66 anos de casado. De casado com Dona Finha. É. Conheceu Dona Finha em Serraria? Foi. No sítio? Não, eu conhecia que ela, eu vivia na casa, ela vinha nos domingos só rezar aqui. Naquele tempo só as mulheres só andavam acompanhando, não tinha esse negócio como hoje não, a mulher sai solta no meio do mundo. E era, né? É, mas hoje é diferente. Aí o senhor conheceu Dona Finha aqui, namorou, noivou Aí e casou? não, dona Joca, o pai desse menino morreu. Joca Pai de Antônio Mendes. Morreu. Joca Aí Mendes. mas meu moreno chegou e disse, vou fazer um casamento para Joca Mendes. E foi, né? Quem morreu foi a mãe de Antônio. Aí fez, casou dona Docinha com o Joca Mendes. Aí dona Docinha disse, José, olha, Joca está ficando velho, você vai casar com o Zé. O casamento era muito assim naquele tempo. E era? Era. Ela mesmo decidiu? Nem se agarrar, não. Ela decidiu. Ela foi que pediu, eu conheci ela é casada com um tio meu, dona Docinha. Aí vim pra aqui. Muita gente diz que eu não casar, não quero, mas eu fui um compromisso, eu sei que é pronto. Mas o senhor exerceu o ofício do alfaiate mesmo, né? Não, eu... O senhor não foi alfaiate, não chegou a aprender? Seu Haroldo, seu Haroldo Depois tinha... fui trabalhando na Codebro, rapaz. Na Coderbe, Codebro. Codebro, É. era o que isso? Era a empresa de elétrica. Depois ela fundiu com a eletricada e ficou Saelpa. Se fundiu com outra empresa e ficou Saelpa. Saelpa e eu trabalhei 24 anos e 6 meses na Saelpa. Foi, né? Aí me saí, aí o interventor disse, senhor José, eu estou ficando assim, mais de 60, eu vou me aposentar e você deixa. E eu vou comer, antes de me aposentar, não, você se aposenta no primeiro mês que você deixar, você recebe 5 salários. Aí veio o Federal Collor, meu Deus, foi Collor e Fernando, cada um tomaram diminuiu um
salário meu, porque estou com 2,5 agora. Beleza. Mas o advogado vai, antes ele paga a precária, muita gente, mas os senadores não. Aceita se você corrigir, porque eles pagavam para 5 salários, pagavam 5 salários. Foi pior, mas eu tenho direito a 25 mil de indenização. Me diga uma coisa, Zé Bebé, a alfaiataria de Haroldo Fabrício era onde? Era naquele prédio que você viu ali, naquele prédio. Sei, onde... E depois passou por lá dali de Dona Marochinha. Você não conhece a Dona Marochinha, não? Conheci. Pois bem, com essa Dona Marochinha, aí ele foi para ali, depois voltou para o prédio do ano no tempo de Beija. Seu Beija, Sim, Seu Beija. perto de Antônio de Dito, não era? É, muito bem. E tinha o doutor Luiz Serrão, conheceu o doutor Luiz Serrão? O Luiz Serrão, não acho que não conheci não, seu Zé Luiz Bebé. Serrão, ele não era doido, ele fazia de sossegado com os Era da família de Severino Serrão? Severino Serrão. Era da família? Serrão era filho da família de Serrão. Severino Serrão depois casou com Dona Alice. Aí eles saíram, Dona Alice ficou na casa. Ela disse aí, não vi mais nunca Dona Alice. Severino Serrão morreu, ficou Dona Alice. Quer dizer que o senhor ainda sabe fazer um paletó hoje? E a vista? Sim, mas se tivesse a vista boa, fazia o traçado. Costurava. O senhor costurou para... Eu cortava, a Haroldo me ensinou a cortar, porque não vinha para meio de nada. Aí eu cortava a prova, provava quando ele chegava em casa e recolhia. E era, né? Mas eu trabalhei, não sei quantos anos, nunca ganhei um tostão dele, ele me dava roupa, eu comia na casa dele. E era, né? Naquele tempo tinha olhando lá. O senhor se lembra de Olegário Juscelino? Quando eu cheguei aqui era o prefeito, o Olegário Juscelino. É verdade que ele chegou aqui num circo? Não sei não. Eu sei Sabe não, né? Eu sei que, peraí, achei que era cooperativa. A cooperativa não era aqui? Era achei cooperativa rural. Doutor Alvino de Olegário Juscelino. Olegário faliu porque ele jogava lacinei, perdeu mulher e faliu. Jogava o banda quê? de música. Me lembro, jogava o quê? Relã? Lacinei. O que é lancinês? Eu ficava na posta, apostando nas casas, ficava passando barato. Quando saía aquela casa, o cara ganhava. Quando saía do adversário, Aí ele gostava de jogar. passou dinheiro. Mas doutor Alvino, aí teve um bocado de gente para dizer. Aí como era assim, fala. Aí quando o senhor chegou aqui, ele era o prefeito. Mas ele era... Tinha 10 Juscelino, era filho dele. Rapaz, é educadíssimo. Mas ele era um empreendedor, né? A serraria desenvolveu naquele tempo. Rapaz, Serraria desenvolveu com o Antônio Carvalho, foi prefeito. Foi, né? Aquilo ali era um ajuda enorme, aquela barreira dali. Doutor Widman, o pai de Edgar Cheunar, tirando aquele monte todinho de bom para os trabalhadores. E foi, né? Aí, o prédio dali foi feito por... Aquele grupo foi feito aqui, meu Deus. Esse grupo escolar foi feito no governo de Argemiro Figueiredo. Argemiro foi quem construiu. Foi? O casamento foi Seu Nelo. de Lima Vanderlei. Seu Nelo, né? Seu Nelo. Fenelon de Lima Vanderlei, é? Era, Vanderlei. Irmão do seu Terêncio. Tinha outra coisa aqui. O fórum, Sim, foi Valdemar e Nemésio Palmeira. foi, né? Foi. A Da prefeitura... prefeitura foi doutor Doutor Ovídio. Ovídio. O mercado e o também. doutor Ovídio também. Ali onde chama que é rodoviária foi Roberto Cavalcante. E quem botou água aqui em Serraria foi da Roberto Serraria Cavalcante. foi a 10ª cidade da Paraíba a ter água encanada. Foi com Roberto Cavalcante, né? Roberto tinha a caixa, aí o Roberto era para botar os canos nas calçadas, os cabos botaram no meio para não prejudicar o caçamento. É. Me diga uma coisa, seu Zé Bebé, e a Revolução de 30 o senhor acompanhou bem? 30, sim. A Revolução que explodiu com a morte de João Pessoa, sim, Zé Pereira, João Pessoa, aquela briga Já toda. no fim. Já no fim, né? E se houve uma passagem de Zé dos Santos, era o prefeito, sabe? Quem era o prefeito aqui? Zé dos Santos. Sim. Aí... Tá vendo, da moça. Aí houve uma festa de noite, o que você está vendo? Doutor Valdir vai ser o prefeito. Doutor quem? Doutor Valdir vai ser o governador, nomeado por Getúlio Vargas. Aí foi festa, no outro dia já foi a Pitacinha. Foi, né? Aquele Zé Américo
doutor pediu o serviço, mas era fazendo... Quem era perrepista e liberal aqui? A briga era grande aqui em Serraria? A perrepista era João Rocha. João Rocha e liberal? Liberal era doutor Alvino, Doutor Alvino. João Rocha comandava, era o presidente do PS. O chefe naquele tempo era do PS. Era Getúlio, não, Getúlio deu o golpe do PS. Foi. Era tudo falhado daqui. Aí eu trabalhava em Haroldo, tinha um telefone, acaba disso. Seu José, me conhecia por José. Seu José sabe dizer que se chegou uma força aí, deu o golpe pro Getúlio e acabou com o Getúlio, vai botar tudo na cadeia. Aí eu avisei os Getúlio, quando foi tudo, não tinha nenhum, tudo na massa escondido. Tudo escondido, né? Depois foi que melhorou a situação. Me diga uma coisa, seu Zé Bebé, aquele sobrado que pertenceu a Haroldo Fabrício, quem construiu? O sobrado de Haroldo Fabrício? Qual era? Não tinha um sobrado aqui? Aqui? É, quem construiu, o senhor sabe? Dias Não foi o Olegário Juscelino, não, né? Foi nada. Mas morou nele o Olegário Juscelino? Ele, o prefeito morava ali. Aí depois passou para o senhor Haroldo? Haroldo morou ali e depois acabou. Foi José Deiro nem vende. Nem... Segundo o Ivan me disse, Haroldo conseguiu esse sobrado numa rifa. Conseguiu numa rifa? Numa rifa. Não, eu não sei disso não. Sabe não, né? Pode ter sido, não estou vendo, não sei, né? Eu sei que ele, Zé Bajó disse que foi um engenheiro que fez o sobrado. Ele deu o nome dele, ele era um engenheiro. Pois é. O senhor sabe um bocado da história de Serraria, não sabe? Aí veio, sabe quem veio? No tempo de PRF, liberal. Doutor Alvino era o Rio de Janeiro. E o Zafonte era com a Gemiro que deu ele. Quem era com a Gemiro? Com a Gemiro era os Afonso. Os Afonso. Graciliano, O pessoal, Pedrinho Afonso. Zezinho Afonso. Severino Afonso. E tinha o velho João Afonso. Aí houve uma bronca danada, Misael se meteu no camisa da gente. Misael Mendes. Sim. Aí eu vi a hora morrer gente. Eu disse, Misael, pelo amor de Deus, não bota ele na fogueira não, porque senão vai morrer. A felicidade foi porque o doutor Alvino entrou no meio da rua e dona Laura. E a gente acaba com isso, senão vai... E o velho João Afonso morreu. Ah, tirou o rifle, foi? Maior, eu sou assim no maior. E tirava coco? Com bala de rifle. João Afonso? Sim. Ele era o que de Zezinho Afonso? O pai de Zezinho Afonso. Pai de Zezinho Afonso. Zezinho Afonso tinha Pedrinho, foi coletor da coletoria da GP da Fonte. Tinha os Afonso. Dona Finha, seu Zé Bebé, filha de quem? Como é o nome do pai da Dona Finha? Era José Nunes, era? Zé Nunes. A mãe vivia mais na casa do casamento, né? Como é que vai ser ele lá? A mãe desse não, a mãe dele não. A mãe dele acho que foi Docinha. Assim, né? Porque eu tenho uma filha com o nome de Docinha, em homenagem a ela. E a, Ana Luísa, certo. da mãe de Antônio. Aí o senhor tem uma filha em homenagem a ela. É, Chamada uma neta. Uma neta. Ana Ana Luísa, nome bonito. Docinha, que era a mãe da... Quais são as lembranças que o senhor tem, seu Zé Bebé, aqui em Serraria da Segunda Guerra Mundial? Vixe, Maria, meu filho, eu acompanhei. Eu conhecia o movimento de guerra mais do que todo mundo, que era... Em Haroldo tinha o Mapa Mundo, né? Era de noite, tinha um rádio holandês da altura do homem. O seu rádio? O rádio que tinha da prefeitura. Foi que o Olegário Juscelino trouxe? Instalou ele, mas tinha hora que o rádio dava pipoco só um... O rádio era da prefeitura, era? O quê? O rádio era da prefeitura? Era não, na casa, encostada na casa de Maria Casada. Não foi um rádio que o Olegário Juscelino trouxe pra cá, não? Eu não sei. Eu sei que o primeiro rádio que chegou aqui foi esse. Um rádio holandês. É da altura do homem. O senhor não sabe a marca não, né? A mulher não dá, aí eu me subia no sobrado para rodar a antena e Haroldo dar o sinal. Chegou, era para ouvir Luiz Lopes Correia, era o locutor americano, dando um movimento. Luiz Lopes Correia. Sim.
Qual era a rádio? Hein? Qual era a rádio? A emissora? O rádio era todo Não, eu digo a emissora de que Luiz Correia trabalhava. Era da América do... Voz da América? A Voz da América. Voz da América. E tinha também da Alemanha, mas ele quase não pegava, era da cidade de Colônia, da Alemanha. Aí depois foi um bocado de gente daqui para a guerra. Quem foi aqui conhecido que o senhor sabe que foi para a guerra? O marido de Dona Eterna. O marido, seu Baixa. Seu Baixa Carvalho. Um filho de... O irmão dela, Diogo. Diogo também. Tinha Maneares. Foi poucas pessoas daqui. Tá? Diz que Diogo teve um ato de heroísmo na guerra. Que ato foi esse, o senhor sabe? Eu estou pensando que ele não deu nenhum tiro, porque Maneares foi para lá e quando chegou, foi secretário da prefeitura. Aí disse, foi. Graças a Deus, a gente fomos pelo norte da Isália, estivemos lá, mas uma beleza. Quando o italiano não sabe que era o exército brasileiro, se entregava, não dava um tiro, ele disse, foi felicidade. E o Brasil já era especialista de demolir ponto da banda da Alemanha. E era, né? Aí cheguei uma noite, estava o doutor Amaro, era juiz municipal nesse caso. Juiz municipal, doutor Amaro era? Amaro Bezerra. Aí eu chama um menino aí comigo. Ô José, como é o nome daquele general alemão, que não sei quem sabe aqui? Eu disse, von Homem. Ele disse, muito bem, muito bem. Aí o pedido dele era Raposo do Exército. Raposo do Deserto, ele. Quando ele chegou numa cidade, acabava tudo, virava pó, mas ele usava. E era, né? Havia, seu Zé Bebé, havia muito medo aqui, as pessoas tinham medo, acompanhavam a guerra com medo. Como era a cidade? Né? Não, a gente ficava texado assim, meu pai. E eu, uma noite, fui chamar Haroldo. Haroldo, vem cá, tem um ninho de metralhadora ali, então, e vão acabar com o serraria. Tudo eu já estava quase doido por causa da guerra também. E era, né? Tinha Sebastião Figueira, que ele vinha do sítio, era João Moreira, que vinha só ouvir o rádio. Mas meu filho morreu tanta gente. Aí eu disse, José, olha, depois dessa guerra, vai tudo barato da Alemanha, da Inglaterra. Foi o contrário. Quando chegou foi tudo mais caro, aí falaram, tinha no Campo Negro, tinha não sei o quê. Isso veio no Campo Negro. Esse pai de Itamarão ia para a cabeça dele comprar as coisas. Acaba vindo com contrabando. E ele trazia, era? Era o Sebastião Marlon, o pai de... Trazia de Cabedelo, né? Trazia o quê? Todo negócio de contrabando, navalha, umas foices... Eu não tinha ver foi daqueles vinha lá, não sei lá, aí pegaram ele, foi preso, meu filho. Foi mesmo? O saco acabou. Me diga uma coisa, José Bebé, e o ramo da sinuca, o senhor entrou no ramo da sinuca em que ano? No ramo da sinuca foi o seguinte, tinha Zé Mendes e tinha um senhor lá em Solânia que queria vender uma sinuca. Aí eu falando com a Adalberto, vamos Zé Bebé, mas deixa se tinha Zé Mendes, um parente desse assim, disse que eu estou rico. Aí a Adalberto disse, se prepare para comprar sinuca. A Adalberto está vendo que eu não tenho condição de comprar sinuca no prédio. Aí vamos lá, o comandante Lopes disse, não tem nada não, pai, eu compro. Só não compro agora, mas eu compro. João Lopes me ajuda muito, meu compadre. Aí no dia que Zinha Mendes comprou a sinuca, o prédio, por 700 contos, aí a Adalberto disse assim, pode tirar a sua sinuca daqui, viu? Aí Zinha disse, não senhor, ele não vai tirar a sinuca dele daqui. Seu Zinha? Sim. Ele só tira a sinuca dele quando ele achar uma casa para botar, a dele. Eu nem esperava, mas ele é da família ainda, sabe? Aí disse, ô Adalberto, aí, seu Zinha está aí, a sinuca fica para você ver quanto rende a sinuca. Em que ano foi isso? Rapaz, o ano... Mais ou menos, os anos 50? Foi mais ou menos isso. Foi. Foi de 42 para 50. 42, entre 42 e 50. Foi. Até ontem eu me lembrei que o cabo me vendeu. Aí eu mostrei o juiz, o documento, ele sabia da propriedade. Ele
Se você quiser, eu tomo essa sinuca. Naquela visão dele, a vida da sargento que mandava os traganos, fazia miséria. Que marca era a sinuca, o senhor se lembra? Brunswick. E é aquela que o senhor teve até um tempo desse. Era a mesma ou não? Não, era outra. Aquela dali o rapaz de Borborema me deu. Foi, né? Já o Antônio falou, já acabou, vai morar ali agora. E a sinuca parece que leva para o sítio. Pois é. Mas naquele tempo era perigoso, né? E era, né? E quando João Lopes vinha com um pá bem sem capa desfilando aqui, tudo fardado, tudinho. Não sei o que pelo João Lopes? Sim. E esse... A turma gritava. O treinador era João Lopes. João Lopes não. João. Não, não era. Zé Mário, não era mais nada. Esqueceu, né? Eu falei dele. Aí eles gritavam. Anaeta no Brasil! Tudo fardado, desfilando aqui. E era, né? Bem sem. Bem sem. Deus me defende. Um governo. Aí quando eu queria ir, eu uma coisa, era naquele tempo, era tudo salgado, era. Não me lembro, seu Zé Bebê. Pra mim era tudo salgado. E era. Aí ele deu o voto, já deu o voto depois. Disse que ele mataram ele, Haroldo Fabrício era de serraria mesmo? Eu não sei não, que ele conhecia o mundo todo, ficava preparadíssimo. Preparado, né? Dinheiro para ele não existia, ele não dava o dinheiro, não deixava assim, não subia um tomava dinheiro para ele não dizia nada. Eu trabalhei com ele, não quero lhe saber, bebê, pelo trabalho que você fez junto meu, me dava uma roupa, comia tudo. O senhor se lembra em que ano Manevais chegou aqui? Quem? Manevais, Coronel Manevais. Manevais. Só foi quando teve óleo aqui em Zé ali, foi com Manevais. E foi, ele botava ordem, não era? Ave Maria, ele conhecia o ladrão de fora, tinha uma coisa, se o cabo insistia, levava para cá, bebia óleo queimado, e morreu na casa. E era, né? Dá óleo queimado no cabo, para você se lascar. Mas tinha ordem. Mas podia dormir de porta aberta, não tem maneira. A noite todinha, ele para cima e para baixo, com 6 soldados. Dona Marinha Duarte era quem tomava conta dele, era quem... Dona Marinha, né? Mas ainda hoje aqui se dorme de porta aberta, porque antes de ontem, as minhas duas portas ficaram abertas até 3h30, com máquina fotográfica, ninguém mexeu. Não, todo dia a gente é o paraíso aí. Isso aqui o senhor, eu só digo paraíso também. Isso aqui é um paraíso. Você ouvindo no rádio, você tem raiva, porque você ligou aí, eu deixei, estou ouvindo somente agora do Brasil agora, tá? Eu telefonei, meu filho, tenha cuidado, estão matando gente de graça, isso é horrível, mas nós estamos aqui, aí o cara passa uma moto, bala na defesa. Bala na... Agora disse que eles fazem os assaltos e assilham no cabo nas pernas, que é para a polícia acudir para dar sempre pelo povo. Me diga uma coisa, seu Zé Bebel, o senhor se lembra qual foi o primeiro carro que chegou em Serraria? Carro? Carro. Rapaz, quando eu cheguei aqui, tinha um carro, era Major Hermito, tinha um carro. E Major Moreira tinha um carro chamado Lobisomem. O carro Lobisomem. Era preto, uns carros pretos, uns carros americanos, né? E tinha uma coisa, eu conheci, você conhecia o Pajetão, não? Conhecia Quem? Pajetão. Pajetão? Sim. Não, o que é era isso? Era o chefe dos escravos. Pajetão era o nome? Está ali no engenho de seu Valdemar. Seu Valdemar, pai de Juju. E tinha glicerina, escravo, tinha tixa. Quitéria era? Quitéria. Quitéria era escrava? Era escrava. Eu conheci Quitéria. Morreu depois. Ela tinha as orelhas... Então fazia era o reprodutor. Pajetão, não era? Era um escravo, ele era uma espécie da África. Nós sabíamos da cana e difamado. Esse pajetão era uma espécie de garanhão para reproduzir. Era, porque tinha a casa dele. E ele fazia. Eu me lembro que Quitéria estava reproduzindo. Eu me lembro que Quitéria tinha as orelhas cortadas. Dizia que era, botava ela no prego, no touro, e ela puxava. Os escravos que de boa era dentadura. O senhor conheceu aqui escravos? Tinha glicéria, pajetão. Era do engenho do pai de Juju. Era.
Me diga uma coisa. E tinha um motorista, sabe como era o motorista dele? Era Benedito. Motorista de quem? Do engenho. Mas não era Valdemar. A Naninha era a mulher do dono da... Já era Valdemar? Era o pai de Valdemar, né? Foi o derradeiro. Foi, né? Foi. Nesse tempo era quem o dono do engenho? Hein? Era quem o dono do engenho nesse tempo? Era... O pai, era o avô de Juju. Eu sei que ele chegou no engenho, da família, e foi morar e foi roubar ele. Disseram que foi os homens que roubaram ele. Ele já para tomar o correntão de ouro de Dona Naninha, mas ela escondeu. Ele fez quase meio quilo de ouro. Me diga uma coisa, o senhor se lembra de uma confusão que teve com meu pai, com o pai de Juju, ou foi o avô de Juju, por causa de um cachorro, teve essa confusão? Por que foi? Uma briga por causa de um cachorro que mordeu o Laci, parece. Eu bem lembro que no tempo de Valdemar, e seu Terence com o River, puxando aqui na calçada para matar um cachorro, agora não me lembro de quem era. E era, né? Tinha confusão naquele tempo, né? Era demais. Esse menino de Terence, vixe Maria, era tudo escondido, mas ficaram depois que perderam as coisas. E é, né? Chegar em sinuca, dava tiro, quebrava a taca, fazia tudo. Quem era o mais danado deles, tudo? Mas danado, eu da cheia. Ivan, né? Que bebia. E não matava boi, o primeiro boi que matou aqui foi o filho de seu Terence, foi Ivan Nito. Matava um boi ali, a gente só tinha bode. No meio da rua? Hein? Mataram no meio da rua? Não, matava o boi para revenda, sabe? Revenda. Foi o primeiro boi que matou ali, foi eles se neguraram o açougue. Tinha um prédio que chamava o açougue. E aqui, sei lá embaixo, era aquelas barraquinhas de bode, essas coisas, e vinha, não era por quilão, por bode, guarda. E era, né? Pois era. Doutor Ovidio era o seguinte.